Bom, e para fazer a soft clay, vamos adicionar creme e ir adicionando amido de milho aos poucos, até a hora que der uma consistência de massinha. Bom, vamos preparar a base da slime agora e vamos colocar cola branca, aquela que você usa na escola mesmo, mas é a cola branca, tá, gente? E agora vocês vão adicionar creme corporal, é menos de uma colher. Não chega nem da meia colher. Creme corporal ou creme de cabelo. Agora vamos adicionar a espuma. Gente, a espuma pode ser espuma de barbear. Mas eu não tinha espuma de barbear. Aí eu fiz uma de shampoo com água e misturei bastante até virar uma espuma. E coloquei num vidrinho de shampoo e coloquei aí. Vocês se sabem, agora é só mexer a sua espuma na cola. E vamos adicionar a tinta que eu escolhi a amarela para imitar uma que é mais ou menos o significado da butter. Slime, né? E agora vamos adicionar o ativador. O meu é água boricada com bicarbonato de sódio, que eu aproveitei o vidrinho da água boricada e coloquei uma colherinha de chá de bicarbonato de sódio. Agora vamos adicionar a clay, né? A soft clay que a gente acabou de fazer. E vamos adicionar glitter. Gente, o glitter, se vocês quiserem colocar, vocês colocam. Ou se vocês quiserem não, ou se vocês não quiserem colocar, não precisa.